Paisagens e habitantes do interior do nosso país eram desconhecidas no século XIX, quando a expedição Langsdorff, com patrocínio do czar russo Alexandre I, queria saber os tipos de produtos que poderia explorar em terras brasileiras. Ele reuniu uma equipe composta por cientistas e artistas para percorrer mais de 16 mil quilômetros do território brasileiro, do Rio de Janeiro até Belém do Pará. Médico e naturalista alemão, Georg von Langsdorff era cônsul russo no Rio de Janeiro em 1821, quando deu início à expedição que durou 8 anos e revelou muitas curiosidades sobre o nosso país. Os desenhos de três participantes, como Johann Rugendas, revelou detalhes sobre a nossa fauna. Nessa sala estão também paisagens de Diamantino. Muitas das obras estão inacabadas por conta de uma briga de Rugendas com Langsdorff. Rugendas vai embora, volta para a Europa, leva todas as aquarelas que ele terminou, deixando com Langsdorff praticamente os esboços dos trabalhos que realizou aqui no Brasil. Na Europa, Rugendas publica um livro com as aquarelas produzidas aqui no Brasil e que ficou muito famoso. Além de Rugendas, Skilds Lohan, Aimé Adrien Tounet, Hércules Florence participaram também da expedição produzindo arte. Os trabalhos dos três aparecem nos negros, índios e colonizadores europeus. Frutas como o sapotá, a araticum, os peixes da região, os peixes dos nossos rios, aves, mostrando toda a riqueza da biodiversidade brasileira e seu aspecto cultural. Foram confeccionados mapas das regiões visitadas com instrumentos astronômicos simples, porém precisos. Nestor Rostov foi extremamente competente, que se compararmos as imagens de satélites atuais com os mapas confeccionados por ele, as diferenças são mínimas. O museu sobre a exposição científica mais importante do século XIX, está à disposição dos turistas em Diamantino. Parte do material de Langsdorff, que é apresentado, ficou desaparecido até 1930, quando foi encontrado nos porões do Museu do Jardim Botânico de São Petersburgo, na Rússia. Langsdorff perdeu sua consciência ao adoecer gravemente na última parte da viagem. Voltou à Europa e faleceu na Alemanha. Para o Brasil, ele deixou esse legado científico de extrema importância para a nossa botânica e para a ciência. Agora nós estamos chegando aqui para uma visita ao Museu Langsdorff, no município de Diamantino. Aí, o Museu Langsdorff, construção do governo Michel Temer, prefeito Eduardo Capistrano de Oliveira. Vamos então adentrar a este importante museu aqui na cidade de Diamantino. Aqui é o Francisco das Chagas, coordenador do grupo Trabalho de Outrora. Mais uma vez aí, né? Graças a Deus nós conseguimos fazer essa expedição, né? Eu lembro que uma vez estava eu, a Anne e o Sérgio lá no Sesc Arsenal, a gente programando essa viagem, né? Só que na época a pandemia, né, cortou o nosso barato, né? Mas graças a Deus nós estamos aqui de volta, aqui em Diamantino, né, contemplando. Eu estive aqui, né, com o João Paulo em fevereiro,
E aí, da mesma forma como a gente foi bem recebido aqui hoje, em fevereiro também, assim, não esperava ser tão bem recebido aqui pelas pessoas, né? Como ali a Andressa, né? E na época a Joyce, né? Várias pessoas nos receberam bem, assim, que a gente não esperava, né? Uma valorização. Valorização dos amores, que era levar isso pra gente. Acho que a gente está devendo essa visita, essa receber esse meu carinho, vai me levar quando a gente for pra lá. Com certeza. E aí, então, aqui eu falo que é um dos locais que eu gosto bastante, né, da expedição Lengsdorf. Eu falo que os artistas que participaram dessa expedição há quase 200 anos atrás, né, que são minhas fontes de inspiração, né, para esse desenho de aquarela. Eu acho que alguns chegaram a ver meus desenhos, que até eu fiz também, até lá no grupo, né, Francisco, aquela foto da casa ali, da Sábio Ferreira Mendes. E aí também hoje tive a oportunidade de entregar, né, aquela pirogravura ali da Casa dos Viajantes, né? Então, para mim, eu falo que aqui é eu sinto assim, sei lá, a casa dos artistas, né? Tendo aqui o trabalho do Florança, do Tulê, né, do Roquendas, que deixaram esse bem registro. Eu falo que na época eles eram o que a gente chama hoje de Urban Sketchers, acho que do século XIX. Né, e esse trabalho ainda perdura, apesar de que eu tenho o direito da fotografia, mas o desenho ainda continua sendo mostrado para o mundo também. Então, é Pinas, né? Você de Freitas deixou o domicílio, né? Sim, realmente o Você Freitas também foi meu grande inspirador. Eu sei, né? Eu fui na inauguração lá na casa, do lançamento do livro do filho dele. Sim. Né, eu vi você fazendo o uso da palavra lá, e o presidente dos arquitetos lá. Que lindo. É que eu conheci você lá, sua emoção pelo... Aí tá, você tava lá. Tá, pelo passeio de Freitas. Agora... Eu fui e eu bati o freio ali, né? Ah, eu adorei. Ei, uma pergunta assim, porque a gente tá sempre junto, mas... Aqueles primeiros canecos que você fez, foram os primeiros trabalhos, você já tinha uma iniciação lá atrás que eu não sabia? Não, essas canecas foram assim, de quando eu comecei a carreira artística, mas que é mais de 2019 para cá. Né? Mas então, eu fui a primeira compradora do seu trabalho. Exatamente. Ah, ah, é. Então aproveite aí que é motivo aí. Mas muito obrigado também mais uma vez à equipe de Diamantino, né? E aí... Ok. Isso aí, né? Pessoal, vocês querem saber alguma coisa mais sobre a expedição de Lengsdorf? Vocês podem perguntar, que eu sou uma biblioteca ambulante. Deixa eu só perguntar uma coisa. Todas essas gravuras, não necessariamente é aqui de Diamantino, né? É de todo o Mato Grosso. Eu vou fazer um apanhado bem rapidinho, se o Joel quiser vir aqui, o Joel pode me ajudar também. Então, na verdade, essa expedição ela foi realizada em 1821. Ela ficou no Brasil durante 8 anos. Aqui em Diamantino ficou durante 5 meses. Ai, desculpa. E aí, o Lengsdorf é um alemão e ele foi, na verdade, incentivado, bancaram a expedição dele, a pesquisa dele. São os russos que patrocinaram a pesquisa dele. E aí, ele trouxe com ele 4 artistas. Dentre esses artistas, um era cartógrafo, que é o Rubitzov. Joel? Aí eles passaram por Amazonas, Pará, Minas Gerais, São Paulo, Mato Grosso do Sul e Mato Grosso. E nessas expedições, onde eles passaram, todos eles foram, todas essas gravuras que estão aí, são representações do que eles viam, né? Porque eles vieram com o objetivo de explorar a fauna e a flora do Brasil, porque foi logo na independência do Brasil que houve essa vontade, esse objetivo de estar vindo explorar o Brasil. E aí depois alguns conflitos entre eles, o Roquendas, né, foi para a Rússia levando muitas obras e eles discutiram, né, houve um conflito e o Roquendas guardou essas obras num porão durante 100 anos, essas obras estavam perdidas. Aí depois eles resgataram e aí eles fizeram uma exposição e aí dessa exposição o ministro Gilmar Mendes foi... A Rússia, e lá ele encontrou com essas gravuras e ele se identificou com muitas. Inclusive, eu faço questão de pegar essa foto e mostrar para vocês. Essa daqui. Na verdade, faz um favor para mim, você pega a foto, né? Lá naquele fundo, lá naquela. Isso, aqui, fazer um favor. Que é da bandeira do Divino Espírito Santo, que até hoje ainda persiste. Por enquanto, né, Joel? Com muita.
com muita força de vontade das pessoas mais tradicionais aqui, como a família Praxedes, família Mendes, tem muitas... olha lá, essa daqui é a gravura da época de 1821 da bandeira do Divino, a percorrida da bandeira do Divino. Uma coisa interessante, você estiver na igreja matriz, ó, é o processo de construção da igreja aqui, ela estava sendo construída. Isso, e aqui é onde nós fomos agora, lá em cima. Estava sendo construída, só uma parte tinha sido... Isso. Né? E aí a panorâmica da parte alta ali do... Nosso velho, esse local onde eles estão aqui, já eu acredito que deve ser... Aqui, ó. Vem aqui perto do setor de saúde ali. Isso. E eles percorreram nessa secção 17 mil quilômetros, viu, gente? E aqui é 17 mil quilômetros. A roda meia ali, se passar por mais de 12 mil quilômetros. 17 mil quilômetros. Nossa, mais que você está aqui. Pará, Amazonas, Minas Gerais, São Paulo. São Paulo, né? Isso. Às vezes aparecem alguns visitantes aqui e a gente começa a ler e cada pessoa que vem lê de uma forma com outro olhar. E nós percebemos que o que ele colocou no diário dele, ele tinha um diário, a gente percebe algumas discriminações ou preconceitos, vamos dizer assim, né? Em Diamantino, alguns negros, eles achavam estranho, brancos carregando negros. Então tem algumas coisas assim que a gente percebe que existia. Mas aí, se a gente for contextualizar, eles saíram da Rússia, já era totalmente civilizada. Aí chega no Brasil, né? Olhar de viajante, né? São curiosidades assim que a gente percebe ao olhar ao ler esses diários, muitas coisas bem interessantes que falam sobre Diamantino. E assim, e essas dessas das. Aqui tem 60 gravuras. Aqui estão as gravuras que mais retratam Mato Grosso do Sul, Mato Grosso e Diamantino. O restante dessas gravuras, o total dessas gravuras, se não me engano, está no Rio de Janeiro, que é o único lugar que tem, e na Rússia. E agora aqui. E aí a gente estava conversando, eu e o professor aqui, a necessidade de, a gente sempre conversa, né, André, essa necessidade de manter essas gravuras, e vai sofrer uma reforma aqui no espaço, para melhorar e dar uma manutenção melhor para que elas não se acabem, porque né, elas são digitalizadas, mas nós ainda não temos, nós temos que pedir as cópias delas. Né? É só uma. Você trabalha na Secretaria de Cultura, né? Uhum. Não, eu até falei como uma sugestão, né, nessa reforma, até aproveitar esses 200 anos da vinda do Lemsdorf aqui para Mato Grosso. Principalmente. Fazer esses eventos, né? Principalmente fazer. Até ter o apoio da Assembleia também, acho que é muito válido. 2028. Ah. 28 dias. É, porque a pessoa em si começou em 1921, né? Mas no Mato Grosso eles tiveram aqui de 1925. É, por aí. Tem uma questão interessante a respeito do czarado russo. A Rússia é o maior país do mundo. Na época era o maior país do mundo. Certo. Ela começava na Europa, rodeava o mundo e vinha até aqui na América. Eles venderam depois uma parte para o Alasca. E o interesse do rei da Rússia, do czar, como o Brasil era um país novo, era sondar novas terras, porque todos os países tinham colônias, e a Rússia queria ver a possibilidade de transformar esse país. Eles queriam fazer interessante, isso. Aí o interesse econômico. Gente, mas uma curiosidade, legal. E custou muito caro para o imperador. Uma curiosidade. Nós estivemos recebendo um visitante. E ele é da terra de Lambsdorff, Wolfgang. Ele trabalhou em Brasília, na embaixada. Ele é um alemão e ele esteve aqui à procura. Ele veio para visitar, a gente ficou assim bastante contente porque ele veio contemplar, mas ele está com interesse em saber aonde é que foram os agricultores que estavam na fazenda onde Lambsdorff morou, que é a fazenda da mandioca hoje no Rio de Janeiro. Lá tem um casarão, esse casarão existe, e a curiosidade desse alemão é fazer uma pesquisa para onde foram esses agricultores que vieram para cá e que estavam ali instalados quando Lambsdorff ficou nesse período, né? Então ele esteve aqui e ele vai voltar novamente para nos visitar. Foi uma honra receber aqui, né? Uhum. E nós passamos a tarde toda aqui com a Andressa, a gente conversou bastante e a gente percebe assim,
vieram de tão longe para visitar. E vocês, é uma alegria estar com vocês aqui. Vocês estão em Cuiabá, vieram nos visitar. Porque às vezes acontece, viu? Acontece de as pessoas morarem aqui no município e não conhecer. Né? E aí, para ilustrar um pouco, né? Uma família estava vendo com umas crianças e tal, a mãe e o pai vendo, né? Aí eu falando da pintura de aquarela, do lápis, né? Do nanquim. Aí ele falou assim, ah, eu falei assim, olha como que é perfeita, né? Olha só. Ele falou assim, ah, eles não tinham nada para fazer, tinha que fazer bem feito mesmo. Né? Então, assim. Então, assim, aí a questão do olhar, né? A questão do olhar. A falta de conhecimento. Às vezes mora aqui e não dá o mesmo valor. Aí a pessoa vem do exterior, vocês vêm de Cuiabá, todos prontos para nos. Thank you.